E aí pessoal, bem-vindo ao meu canal, Adriano GT na área, uma vez mais aqui no interior com meus amigos Clécio do canal Peregrino Brasileiro e o Anderson Ponte do canal Ponte 315. A gente veio filmar essa casinha aqui, ó. Deve estar o maior vendaval aí, barulho de chiado, vocês me desculpem. Esse é o caminho pelo qual a gente veio e esse é o caminho por onde a gente está indo. Eu encontrei essa casinha aí, ó, vamos filmar ela. Os caras já foram lá na frente, que tem outra casa também. Eu vou deixar o link do canal dos caras na descrição. Os dois têm o canal no YouTube também de exploração de casas abandonadas. O canal do Anderson é o Ponte 315 e o canal do Clécio é o Peregrino Brasileiro. Eu vou deixar o link do canal deles na descrição, confere lá. Os caras só vão em lugar top. Agora a gente tá chegando numa casinha aqui, bem debaixo dessa árvore seca, olha que legal. Sol quente nas nossas cabeças. Olha aí a casinha. Já vi que tem flores. Deixa-me ver as flores. Essa é bem bonita. Gostei. Quem souber o nome, digita aí. Olha aí a casinha. Deixa eu continuar beirando a cerca aqui para achar uma imagem de capa melhor. Essa é uma que eu vou deixar separado. O mato aqui tá enorme. Mato muito grande aqui. Olha que da hora que era. Olha isso. Bem no alto de uma montanha, gente. Deixa eu continuar andando em volta pra ver. Parece que na hora que eu tava passando lá eu vi uma janela aberta. Mas a porta ali tá aberta também. Deixa eu sair do buraco que eu me enfiei aqui. Tem umas pedras bem bonitas. Bonita mesmo, pedra ali, ó. Ah, aqui tem umas janelinhas. Deixa eu ver se não tem marimbondo. Tem uns ali perdido. Deixa eu sair fora daqui então. E eu acho que eu já vou entrar nela. Depois tem outra casa. Eu vou tentar entrar nela também. Se der certo eu vou postar nesse vídeo mesmo. Olha que lugar sinistro. Tô vendo um nido de bicho. Bicho que eu falo é marimbondo. Aqui tem uma portinha. Vamos entrar? Lugar escuro. Nossa, que da hora. Olha o fogão de lenha. Fogão de lenha. Tanque de lavar roupa. Fogão até que não tá muito antigo não.
Aqui tem uma porta toda escangaiada. Aqui a pia. Nada debaixo da pia. E agora a gente segue aqui na casa? Segue, né? Melhor do que sair ali fora. Aqui parece ser uma mini cozinha. Eu sei que a casa foi mexida, foi aumentada, parece. Olha a trinca. Forrinho. Tá aí, ó. Despencando tudo. E aqui eu chego no que seria, sei lá, uma sala. Parece uma sala. É uma casa estranha, gente. Parece uma casa em V. Rede. Provavelmente aqui ficava outro gancho. Aqui um banheiro bem escuro. Parece que tem morcego, mas parece que não tem. Deixa eu pegar a lanterna aqui. Olha que perigo bater a cabeça numa madeira dessa. É um banheiro. Nossa, tá muito sujo de totô de morcego. Tá calabreado de totô de morcego. Essas manchas pretas que vocês estão vendo aí é totô. Eu acho que o totô de morcego chama guano. Se eu não me engano, chama isso. Ó, a caixinha d'água ali. O vaso. Agora a gente vai conhecer o outro cômodo. Guardando a lanterna aqui. Então essa é a visão que a pessoa tinha. Olha que lugar bonito. Essa é a visão da pessoa. Deixa eu pegar uma vista da janela. Tomando cuidado com o bicho. Muito cuidado com o bicho. Tá muito sujo o chão, gente. Tá difícil de andar aqui. Agora vamos entrar nesse outro cômodo. Tudo se deteriorando. E ali? Aqui é mais um cômodo vazio, tudo se deteriorando também. Tranquilo, não tem nenhum bicho. É isso aí, pessoal. Agora eu vou indo na outra casa. Eu vou chegar na outra casa, porque são duas casas nesse vídeo. Eu não sei se vai dar pra entrar na outra, não. Olha que legal aqui. Cacto. Mas eu vou levar vocês até lá. Fica aí comigo, que eu vou ver se dá pra entrar nela ou não. No meio do caminho eu encontrei isso daqui, não sei o que que é. Vamos mostrar. Eu acho que era só uma caixa d'água, alguma coisa assim. Vamos ver. É uma casa de bomba, alguma coisa assim. Ou de encanamento, de esgoto, sei lá. Agora a gente já tá chegando na casa. Calma aí que daqui a pouco eu volto.
E aí, pessoal, voltei. Consegui achar a casa. Mais flores. Olha aí a casa, que da hora. Vamos chegar nela, já vi que tá aberta. Eu acho que dá pra dar uma volta em torno dela, vamos ver. Deixa eu ver se eu consigo andar em torno dela. Pera aí, deixa eu pegar uma imagem de capa aqui. Oh, essa tá boa. Essa ficou legal. Deixa eu tentar andar em volta. Só tem um mato aí. Essa é a visão do fundo. Vamos continuar andando em volta, porque não tem muita coisa para mostrar aqui não. Tem móveis. Já vi que tem móveis. Que doideira. Não sabia que tinha móveis. Agora sair do outro lado da casa. Pronto. Cheguei na área. Olha que varanda legal. Entrei, nem olhei para ver se tinha bicho. Olha que flor bonita. E tem bicho. Olha lá. Eu vou entrar rapidão, sem falar nada. Nossa, que legal. Parece ser uma casa de hóspedes. Olha só. Aqui provavelmente era a cozinha. Um colchão velho aí, uma cadeira. A pia, aqui tem um armário. Com alguns livros, vamos ver? Ah, não dá pra ver. Que doideira, gente. Olha aqui o sofazão. Tombaram com o sofá. Ali tem tipo um... Como é que chama? Sofá de cimento e tijolo. Laninho de bem-te-vi. Que bem-te-vi, que nem de beija-flor. E aqui o mais legal que eu achei. Lareira. Ó, tinha até uma gavetinha ali. Tem uns livros. Vamos ver. Tô vendo um zunido alucinante aqui. Tomar cuidado para ver se não é marimbondo. Aqui tem um quarto, ali tem outro quarto e no meio banheiro. Vamos nesse quarto aqui então. Nossa, a fiação tá toda aí ainda, gente. Olha as gavetas todas amontoadas. Duas camas de solteiro. Alguma coisa aí que eu não sei o que que é. Aqui tem uns armários. Todos vazios.
alguns cabides. Aqui tem armário vazio também. Nosso quartinho bem grande, hein? Pra ter cama de solteiro é um quarto bem grande. Agora a gente vai chegar aqui nesse banheiro. Ah, o banheiro já era. Já era nada, o chuveiro tá ali ainda. Já era sim, o vaso já era. A pia já era também, mas o chuveiro deixaram ali. Chuveiro e a fiação. Ah, Adriano GT na área. E aí, pessoal? Adriano GT na área. Agora a gente chega aqui onde tinha um armarinho. Vamos ver o que tem aqui em cima. Eu não tô vendo nada. É só um armário vazio. Aqui mais duas camas de solteiro. Algumas almofadas. Algumas gavetas. Mais gavetas e mais armário vazio. Com certeza aqui já foi depenado tudo. O pessoal descobriu, veio aqui e levou tudo que tinha que levar. É isso aí, pessoal. Se você assistiu até aqui, digite lareira. Lareira. Se você é novo por aqui, por favor, se inscreva. Deixe seu like nesse vídeo e faça um comentário que eu estarei interagindo com vocês nos comentários. Não deixe de compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais. Estou indo agora em busca de novas aventuras e de mais lugares antigos e abandonados. Não esqueça de entrar nos canais dos meus amigos. Muito obrigado, falou!